Olá a todos que acompanham o Grupo Lance Notícias, estamos aqui então em Seara, acompanhando, né, a entrega de autorizações para os aparelhos auditivos, né, para as pessoas pegarem posteriormente. Já falamos então com o secretário Flávio Zuleite, né, que conversou conosco, e agora vamos falar também com o prefeito Kiko, que estamos na presença também dos outros secretários, né, e do presidente da Câmara de Vereadores. Kiko, pode contar para nós um pouco do que está acontecendo aqui, explicar para a população como é importante isso que está acontecendo? Exatamente, eu quero saudar aqui o nosso secretário da Saúde, o secretário da Assistência Social, o secretário da Educação, o presidente da Câmara. Aqui temos o apoio de todos, todas as secretarias do município de Seara, do meu vice-prefeito Flávio Raganin. O município não é hoje, não é só hoje que estamos fazendo isso. Hoje é um outro pacote de trabalho que a Secretaria da Saúde e o município estão fazendo. Eu disse antes na subida do elevador para alguns idosos que são poucos municípios que fazem esse trabalho num programa chamado Ouça Bem, e que hoje nós estamos entregando aqui para praticamente 80 pacientes, 140 equipamentos, certo, Flávio? 140 equipamentos com recursos próprios. Hoje o SUS, ele fornece um por mês. Um por mês. E nós estamos oferecendo aqui nesse mutirão, vamos dizer assim, como nós fizemos anteriormente em todos os anos, menos nos anos da pandemia. Então, estamos atingindo um grupo de pessoas que trabalharam muito, que merecem ouvir, né, e que merecem se sentir bem dentro da comunidade de Seara. Mas graças ao apoio da Secretaria da Saúde, de todos que estão aqui, e da Câmara de Vereadores. Com certeza, a gente sabe então que é só mais um passo, né, de tantas coisas que o município já vem fazendo, tantas obras que já vem acontecendo, né, dentro de Seara, para ver como o Seara está expandindo em todas as áreas, né, principalmente na saúde. Exatamente. Nós lançamos um pacote de ações de investimento de todas as áreas, inclusive essa etapa não estava. Então veja bem, nós tínhamos lá 3 milhões de medicamentos, que deu 2.749.000, tá? Mas mesmo assim, agora essa etapa e outros, inclusive da educação e da assistência social, com a aprovação da Câmara, não estavam no pacote. São 21 milhões, um município que nesse ano, do porte de Seara, que tem em torno de 120 milhões do movimento econômico, aliás, do orçamento, com o movimento econômico um dos maiores de Santa Catarina, né, que agora está caindo, lamentavelmente, em todos os municípios. Nós tivemos uma reunião hoje, fazendo investimento na saúde, na educação, na assistência social, em infraestrutura, não parou. E esse faz parte do grande pacote que eu vou somar lá dos pacotes do 21 milhões. Com certeza. Muito obrigado, prefeito, por essa palavra, por explicar para nós sobre esses investimentos que estão acontecendo aqui em Seara, que Seara só está crescendo com toda certeza. Não é só crescendo geograficamente, de infraestrutura, de empresas, mas também crescendo na educação, crescendo na saúde, dando apoio da assistência social, com apoio, sempre eu digo, da Câmara de Vereadores, independente de partido. O bem faz o bem, eu sempre digo. E a senhora está aqui falando uma palavra que eu sempre falo, humanização. E também é uma frase que é o bom atendimento. Tá certo. E para mais informações, você consegue acessando lanceseara.com.br.